que vai ser. Depois é só misturar um coco e então logo se vê. Maçã e banana, e manga. É um bolo de frutas com tutti frutti tango. Tutti frutti tango, como é que vai ser? Depois é só misturar um coco e então logo se vê. Tutti frutti tango, como é que vai ser? Depois é só misturar um coco e então logo se vê. Tutti frutti tango, como é que vai ser? Depois é só misturar um coco e então logo se vê. Maçã, banana, menta e manga. É um bolo de frutas com tutti frutti tango. Mica e os Superpilotos, segunda a sexta-feira, às 8h30, no Disney Junior. Carrega no ecrã para mais vídeos e sintoniza o Disney Junior para veres as tuas séries preferidas.